Let it rain. Let me talk to you. Come on. Cai ali o JM. Apenas o Thais Vivo encaixou um lindo HS ali pra cima do Flame. Posicionamento de mira bacaninha ali. Não deu tempo de reação. Ficou um pouco ralfado, mas ainda tem mais 50% de HP. Olha só, meu amigo jogando fino com paciência ali. O clutch do Taz, eu diria, pra equipe da Resiliência. Se for resiliente, né? Garante aqui o 11º ponto. Certíssimo. Olha só. Olha só, isso aqui, gente, é pra acabar com toda a teoria do narrador e deixar ele na saia justa. Olha isso. Eu tinha certeza que isso ia acontecer, Metal. Quando eu vi que ele fez a primeira kill,